Pessoal, eu sou o professor Robson Farias e nós vamos assistir aqui juntos a um documentário da BBC News tratando dos inconvenientes, né? Tratando de um dos malefícios ambientais que é as torres, né? Enfim, para obtenção de energia eólica, os aerogeradores, é um dano ambiental que esses aerogeradores terminam trazendo para aqueles que residem, né? Nas proximidades, aí eu vou chamar de torres, né, de energia eólica, tá certo? Ah, enfim, nem tudo são flores, né? E quando se fala em energia limpa, em energia renovável, etc., né? Enfim, a energia eólica, por certo, é uma das que está em bastante evidência no momento, né? Mas como nem tudo são flores, há sim consequências ambientais a considerar, como essas, né? Que nós veremos agora aqui nesse vídeo, tá certo? Então, esse aqui é o nosso react, né? Enfim, a esse vídeo, a essa temática. Mas nós vamos deixar aqui na descrição do vídeo o link, né? Para o vídeo original, digamos assim, da BBC News, tá certo? Vamos lá então. Vocês que estão filmando e filmando, filmando elas, ah, é bonito. Mas vem morar debaixo delas, para você ver o barulho de dia à noite, 24 horas. Eles vieram para ficar. Então, o primeiro morador ali a ser entrevistado, né? Enfim, no caso aqui é uma cidade no interior de Pernambuco, né? Mas o primeiro morador a ser entrevistado já faz ali a sua apresentação, digamos assim, do grande dano, né, que para ele está muito presente, que é justamente o que? O ruído, né? Um ruído muito forte. E você ter isso na proximidade, né? Ou nas proximidades da sua residência, 24 horas por dia, realmente é algo absolutamente insuportável, né? Vamos prosseguir então. Nós é que tivemos que sair. Eu posso ir para onde eu for, que o barulho delas fica dentro do meu ouvido. A geração de energia eólica virou um problema em Caetés, cidade de 28 mil habitantes, no agreste de Pernambuco. Eu sou Leandro Machado, repórter da BBC News Brasil. Eu e o repórter fotográfico Vitor Serrano fomos à cidade para entender como essas torres estão afetando a população de duas comunidades, Sobradinho e Pau Ferro. Caminho das comunidades, nós paramos aqui nessa zona rural, próximo ao centro de Caetés. Foi aqui nesse ponto onde nasceu e passou parte da infância o presidente Lula. Essa área, na época, pertencia ao município de Garanhuns, que fica a alguns quilômetros daqui, e hoje pertence à cidade de Caetés. Enfim, a matéria faz, enfim, traz essa informação, né? Foi naquela cidade, naquela localidade, nas suas proximidades, enfim, que, né? Um político aí de renome, atual presidente da República, viveu, etc. Mas, enfim, isso é dado incidental, né? Enfim, a informação aí secundária, né? A questão aqui é como é que os aerogeradores estão trazendo impactos ambientais para aquela população, circunstancialmente, é numa cidade ali, ou numa localidade, onde, enfim, um político famoso nasceu, cresceu, etc. Mas, enfim, isso não altera em nada, né, a essência dos fatos. O governo Lula promete investir 50 bilhões de reais na chamada transição energética. Isso quer dizer uma mudança na forma de produzir energia, ou seja, acelerar o uso de recursos renováveis, como o vento, no lugar de combustíveis fósseis. A transição inclui ampliar o uso da eólica, que já representa 13% da energia gerada no Brasil. Essa é uma alternativa renovável e com impactos ambientais menores do que outros sistemas. O Brasil tem hoje 890 parques eólicos. Em Caetés, ficam dois desses parques, com cerca de 220 torres. Elas chegaram em 2014 e foram instaladas em terrenos de agricultores. Mas para os vizinhos, as torres viraram um pesadelo. Foram instaladas muito perto das casas. E a terra natal do presidente virou um exemplo dos impactos, às vezes ignorados, da geração de energia eólica. Um ponto importante para o qual, né, o repórter aí, né, que está narrando a matéria, enfim, que participa, né, da produção da matéria, menciona, é que normalmente quando se fala em energia renovável, energias limpas, né, as pessoas só pensam nos possíveis benefícios, né, efeitos positivos, mas há que se computar também, né, aos chamados efeitos nocivos, né, enfim, nesse caso, danos ambientais à população, né, etc. Mas, enfim, é preciso ver os dois lados da questão, né?
Este vídeo caseiro, gravado por uma moradora em julho deste ano, dá uma ideia do ruído constante enfrentado pela comunidade. Vocês que estão filmando e filmando e filmando elas, ah, é bonito. Mas vem uma hora debaixo delas, para você ver o barulho de dia à noite, 24 horas, quando tem o vento para um pouquinho, uma hora, duas horas, é aquele zeio, aquele aconchego. A pessoa chega e fica, eita, mas ó, aqui era desse jeito, o silêncio era outra coisa. Esse silêncio não existe mais, não. E agora essa lua, essa perreia, de dia à noite. Puxa. É, pau, acaba aí, precisa a pessoa ser forte. Mesmo aqui na matéria, enfim, estamos ouvindo algo gravado, etc., uma certa distância, enfim. Mas mesmo aqui é possível perceber que se trata realmente de um ruído bastante incômodo, né? E para você ter isso presente 24 horas por dia, ou quase isso, né? Veja o relato ali do morador, né? Quando de repente tem uma falta aí, né? Enfim, não há vento, né? Com intensidade, com velocidade, com força suficiente para mover as pás aí do aerogerador, né? E para de funcionar durante algum tempo, enfim. E então a região fica com o silêncio que ela costumava ter, né? E perceba-se o quanto isso muitas vezes pode ser um bem realmente muito precioso. Nós também conseguimos registrar o barulho quando nos aproximamos de uma das torres. Afeta muito no estresse, no que eu não tomava tanto medicamento como eu tomo agora. Agora eu estou tomando remédio para dormir, para ansiedade. Veja-se o caso dessa senhora, né, dessa moradora, que inclusive está precisando realmente recorrer à medicação, né? Possivelmente alguma desses medicamentos aí, medicamentos, enfim, obtidos apenas com prescrição médica, etc., para poder realmente controlar aí, né, o nível de estresse, de ansiedade, de irritação, enfim, o incômodo psíquico, né? Enfim, prolongado, né? Enfim, perene, na verdade, que esse tipo de estrutura proporciona, né? Oferece, se assim podemos dizer, para aqueles que estão ali nas proximidades. Estou passando em psicólogo, vou passar no psiquiatra agora. E cada vez mais que vai passando, está ficando mais pior. Aí a gente não está suportando mais, eu não estou ouvindo mais. A minha dor de cabeça não era assim, tá ficando mais frequente a dor de cabeça. O remédio de dor de cabeça era de 25 miligramas, agora são de 100. O da ansiedade era de 10 miligramas, agora são de 150. O remédio de dormir só era 1, agora tá sendo 4. Aí mesmo assim eu não consigo dormir. Quando eu vou para casa da minha filha, eu tenho um aliveio na minha cabeça, só que fica o barulho delas dentro do meu ouvido. Eu posso ir para onde eu for, que o barulho delas fica dentro do meu ouvido. Nós não merecia isso. Segundo os moradores, o problema não é só o barulho alto e constante, mas também a sombra projetada pelas hélices. Essa sombra, quando é na parte da manhã, fica numa direção por conta do sol, né? Você olha e aquela ali, dia e noite ali. Quando é a noite, a gente não vê mais. Se você acender a luz, você, quando tá a lua clara, você vê dentro de casa ainda, com a lua clara. Você vê também à noite. Aí durante o dia todo, canto que você olha, tá aquela... Então veja, já são dois impactos aí colocados para essa população, né? O ruído constante e mesmo, né, essa coisa de essas alternâncias de luz e sombra, a sombra, né, que essas pás girando projetam, né, no solo durante o dia ou mesmo durante a noite, se for uma noite aí de lua cheia, né? Ficar vendo o tempo todo a movimentação, né, o aparecimento e desaparecimento, digamos assim, dessas sombras continuamente, né, vai gerando ali um tipo de estresse visual, né, que vai também minando, né, a resistência psicológica das pessoas. Já são dois danos aí bastante claros e o ponto-chave é que é algo absolutamente permanente, né? Não é que você tem que suportar aquilo por uma hora ou duas. Na verdade, é algo que acontece, enfim, praticamente 24 horas por dia. Aquela sombra. A gente está com dorzinha de cabeça, isso aumenta. Quem tem enxaqueca é pior ainda. E até os animais também foram afetados com essa sombra. O animal está aqui, aí essa sombra começa. O animal fica inquieto.
No ano passado, a família de Roselma viveu um momento de terror quando uma das torres perto de sua casa fez um barulho estranho. Tá filmando, não, olha lá. Eu tô tremendo, pai. Meu Deus, pai, tudo de novo, isso. A gente tava um dia de manhã, 6:00 da manhã, aí de repente a gente escutou a explosão. Meu marido disse, corre, tira as crianças, que a torre tá caindo, vai cair em cima do telhado, vai cair em cima de nós. Vou mostrar um pouquinho a vocês a nossa realidade. O barulho de todos os dias, o barulho que não para. É esse o barulho, um pouquinho dele. Os problemas de saúde relatados pelos agricultores chamaram a atenção de pesquisadores. Os agricultores vêm falando que vêm perdendo essa audição. Hoje mesmo a gente escutou uma senhora dizendo, né, que não consegue mais dialogar dentro da casa dela com o próprio filho, porque não consegue mais escutar o filho. E não é uma senhora com a idade, eu acho que ela deve ter em torno de uns 52 anos no máximo. Já existem estudos, tem estudo canadense, tem um estudo também chinês, que a gente já buscou, que comprova e já faz essa relação entre os ruídos da torre e as questões, por exemplo, relacionadas à insônia, à perda auditiva. E a gente tem aqui em Caetés, aqui tão próximo. Veja-se que a professora faz referência, enfim, a fatos que ela tem constatado e também a estudos internacionais que existem, né, que correlacionam, né, os efeitos nocivos trazidos por essas torres, né, ruído nesse caso, correlaciona aí, né, enfim, com estresse, com perda auditiva, né. Ela mencionou ali uma senhora de 52 anos, né, que já tem algum problema desse tipo, enfim. Porque é um ruído, teria que ver quantos decibéis são, mas enfim, né, ainda que eventualmente esteja dentro de algum limite legal permitido, se é que está, né, seria preciso obter esse valor. Mas o fato é que ele é constante, né, e isso tem consequências também, de qualquer forma, sobre a acuidade auditiva, enfim, sobre a audição das pessoas. E se há estudos internacionais, isso já era há algum tempo conhecido, né? Não era exatamente uma novidade. E não obstante isso, aqueles que tinham o poder de decidir, decidiram instalar essas torres em meio, né, a locais onde populações estão habitando, né? O que evidentemente denota aí um certo desleixo, descaso, né, dos órgãos ambientais, dos políticos responsáveis, daqueles que tinham o poder de opinar, decidir, né, a autorizar ou não a instalação ali naqueles locais. Poderia-se ter proposto que a instalação fosse feita numa outra localidade ou mais distante, né, de algum local habitado, mas enfim, pelo visto não chegou a haver esse tipo de preocupação. Casas que estão a 150, 155 metros de uma torre eólica. É muito pouco. Enquanto fora do país, a gente tem países que têm uma legislação que diz que só a partir de 2 quilômetros. Muito interessante essa informação que a professora traz, né? Conhecendo já esses malefícios, né, há países nos quais a legislação obriga, estabelece que essas torres aí, aerogeradores, enfim, essas torres para gerar energia eólica, esses aerogeradores devem estar a pelo menos 2 quilômetros, né, de alguma habitação, de alguma residência, enfim, né, de um local onde existam pessoas. E essas aí, por exemplo, nessa localidade, foram instaladas a apenas 150 metros, né? Sendo que já existia, inclusive, uma legislação em outros países, né, estabelecendo limites bem mais, bem mais seguros, né? Na verdade, no Brasil, se algum limite existe, né, a nível de legislação, não busquei a informação, mas se houver, por certo, é um limite, digamos, completamente em desacordo, né, com aquilo que a ciência já demonstrou, né? Enfim, o poder econômico ou o interesse vem prevalecendo. Não custa lembrar, né, que alguns estados, o Rio Grande do Norte é um deles, salvo engano, o Rio Grande do Norte atualmente é campeão, né, em geração de energia eólica e tal. Posso estar me enganando, mas se não for o primeiro colocado, é um dos primeiros, com certeza. Então há muito essa questão também, né, dos governadores fazerem propaganda e dizer estamos instalando energia limpa no nosso estado. Eventualmente, se isso for gerar algum emprego, vai dizer que vai gerar emprego, qualquer coisa assim, isso é colocado como uma propaganda positiva, né, como um feito daquele governante, e muitas vezes se passando completamente por cima do simples bom senso, né, porque não é preciso nenhum estudo para constatar que realmente, né, essas torres,
exibem um nível de ruído absolutamente impróprio, incompatível, né, com a convivência, a vivência de pessoas ou mesmo de animais próximos, né, dessas torres. A presidente da Associação Brasileira de Energia Eólica reconhece os problemas de Caetés, mas diz que isso não ocorre nos parques eólicos mais novos. A instalação de parque eólico, até no mundo, é bem recente. É uma tecnologia de 25 anos. No Brasil, mais recente ainda, os parques assim, de grande porte que saíram no Brasil. Bom, não querendo, é claro, desmerecer, né, o comentário aí posto, os comentários postos, né, por essa senhora. Mas é o que sempre acontece, né? Quem representa a indústria que produz aquele produto, ou nesse caso uma entidade aí, né? Uma associação, né? Enfim, que por certo congrega aí empresas, né, responsáveis pela produção de energia eólica, tende sempre a minimizar as coisas, dizer, não, não é bem assim, mas veja bem, e na verdade agora existem torres mais modernas, com menos ruído, etc. e tal, né? Sim, mas todas as que foram instaladas até agora, e que tem um nível de ruído mais elevado, supondo que as novas realmente tenham um nível de ruído aceitável, se é que é o caso, né? Mas as que já foram instaladas até agora vão ser substituídas, né, simplesmente? Evidentemente que não, porque haveria um alto custo nisso, né? Mas, enfim, é preciso ouvir sempre, né, claro, todas as partes, mas sabendo que a opinião daqueles que estão ligados ao setor, né, nesse caso ao setor de produção de energia eólica, evidentemente terão sempre, né, uma visão muito mais condescendente, né? Dizer que não, não é bem assim, mas veja bem, né? A questão é essa, a senhora estaria disposta, ela e a sua família, a morar na mesma localidade, né? Ou numa localidade com o mesmo nível de ruído, com torres ali próximas, né? Como aquelas pessoas que foram entrevistadas ainda agora? Será que ela pensaria da mesma forma se residisse naquele local? Essa é a grande questão, né? A partir de 2011, principalmente, e nós temos alguns parques que nós chamamos de parques mais antigos e que foram construídos num modelo regulatório distinto do atual. E dentro dessas regras existe o distanciamento dos aerogeradores das residências, justamente para não afetar a população, para não afetar a comunidade. Então, esse distanciamento, essa regra foi definida em 2014 e é em torno de 400 metros. O que é... Perceba, né, que essa senhora faz referência, né, que o marco regulatório, digamos assim, a legislação atinente, né, essas torres mais ruidosas, né, foram instaladas numa época em que a legislação era outra, de agora já são menos, né, tem um nível de ruído menor, que a legislação, né, se aperfeiçoou, né, coisa, o comentário vai nessa direção. Mas veja que ela fala, ela fica ali meio que pensando, tentando lembrar algum dado, não sei, né? A leitura corporal é aquele que a gente pode fazer, a pessoa está tentando, né, pensando ali direitinho no que vai falar para pôr um discurso coerente, né? Não é muito aquela coisa espontânea de quem está ao lado da verdade e fala de bate-pronto, né? Fica ali meio que, né, meditando para ver o que diz, né? Não costuma ser um bom sinal. Mas, enfim, em todo caso, ela fala ali no final que, não, atualmente, né, o marco regulatório, enfim, a legislação aí, ambiental, já é diferente, a distância aí seria, acho que ela não recordou ali o dado, enfim, qualquer coisa aí em torno de 400 metros. Né? Mas veja que 400 metros para aquele nível de ruído ainda é muito pouco, e a profissional, a professora universitária que apareceu anteriormente na matéria, falou que há países nos quais a legislação estabelece 2 mil metros. Né? Então, se a legislação brasileira atual, melhorada, aperfeiçoada, fala em 400 metros, por certo que está, né, é muito mais preocupada em contemplar aí os interesses e, né, das empresas que vão fazer esse tipo de instalação, explorar, né, esse tipo de serviço. Por certo, a preocupação não é realmente com a população, pois se há legislações estrangeiras que há tempos, né, estabelecem 2 mil metros como sendo uma distância adequada, se a legislação ambiental moderna, mais recente no Brasil, fala em 400 metros, por certo que alguma coisa está bastante errada, né? Vamos prosseguir.
Importante saber que a energia eólica, sim, é uma fonte limpa, renovável, que vai ser importante para a transição energética, mas tem algumas coisas que nós chamamos de passado que precisam ser resolvidas. Nós não podemos, de forma alguma, deixar que esses eventuais impactos afetem o nosso processo de produção, pois, do contrário, a gente vai ter que emitir CO2. Então, vamos fazer termoelétrica, fazer... Percebo isso, né? Um certo exagero, né? Um certo terrorismo, digamos assim. Né? Não podemos deixar que eventuais erros, né? Enfim, questões pontuais. Esse pessoal aí que está reclamando, isso é um ponto fora da reta, né? Isso não é a norma, não é o padrão, né? Não é bem assim. Mas nós não podemos deixar que isso atrapalhe o nosso avanço, né? Quer dizer, no fim das contas, o avanço do nosso negócio, né? Do dinheiro que nós estamos ganhando. Porque senão vamos ter que instalar termoelétricas e não sei o quê, né? Termoelétrica queima. Enfim, combustível fóssil, né? Óleo diesel, libera CO2 e tal. Bom, primeiro que a matriz elétrica brasileira, se não for a mais limpa, é uma das mais limpas do mundo, né? A maior parte da nossa energia elétrica é obtida através de hidroelétricas, né? Então, enfim, não é verdade que se de repente os parques eólicos fossem todos fechados, nós teríamos que recorrer aí, né? Repentinamente, desenfreadamente, a usinas termoelétricas, aumentando sobremaneira a emissão de CO2, etc. Né? Esse discurso meio catastrófico, né? Isso não é verdade. Né? Não é verdade. E, além disso, perceba que ela tenta estabelecer essa... Né? Ela adota esse discurso maniqueísta, né? Ou isso ou aquilo, ou nós suportamos os eventuais, pontuais, né? Inconvenientes... desses aerogeradores, ou então vamos ter que voltar para a usina termoelétrica, instalar termoelétricas em grande quantidade, vai ser muito pior, muito CO2, né? O que é melhor, né? Meia dúzia de pessoas incomodadas com ruído ou um monte de gente respirando CO2? É mais ou menos esse tipo de discurso que ela tenta fazer, né? É um discurso, cientificamente falando, falacioso, né? Enfim, essa senhora defende claramente os interesses, né? Da indústria, enfim, ligada ao setor, né? O compromisso dela maior, com certeza, a gente pode perceber pela própria fala, né? A própria linguagem corporal dela deixa perceber, né? Que, enfim, a verdade não é exatamente o ponto forte, né? dessa sua fala. Né? Mas prossigamos. É nuclear que ninguém gosta. Mas como fica Caetés? Quando a eólica chegou, alguns agricultores cederam parte de suas terras para a instalação dos geradores. Todos os meses eles ganham o equivalente a 1,5% da energia gerada por cada torre, em contratos de até 50 anos de duração. A prefeitura diz que não recebe royalties nem participou da negociação entre empresas e proprietários rurais. Mas como a maioria deles abandonou a zona rural e foi viver na zona urbana, houve um impacto positivo na renda da cidade. Essa é a avaliação do prefeito de Caetés. Tem famílias aí que tem 6 torres, eu não sei exatamente o valor, mas eu acredito que eles recebem em torno, por cada torre, entre 2 a 3 mil reais, que aí vai depender do que é gerado. Mas aí, se você tem 6 torres, você tem uma renda, vamos dizer, no mínimo de 10, 12 mil reais. Eles pagaram esse dinheiro que receberam, fizeram construções aqui na... Bom, o prefeito aí, então, da localidade, vem apontar, digamos, efeitos positivos, né? Advindos, né? Como as pessoas alugaram ali, enfim, grosso modo, né? Cederam ali, para fins de uso, né, suas terras, para instalação daquelas torres, muitas delas vieram residir dentro da sede do município, ali no perímetro urbano. Né? Como elas ganham qualquer coisa como R$ 2.000 por cada torre, né? Quem tem 3 torres, R$ 6.000. Quem tem 6 torres, 6 aerogeradores daqueles instalados aí na sua propriedade, seriam R$ 12.000. R$ 6.000, R$ 12.000, mesmo para quem vive nas chamadas cidades grandes, é considerado um bom rendimento, né? R$ 6.000 são 4 salários mínimos, né? R$ 12.000 são 8 salários mínimos atuais, mais ou menos. Enfim, o acréscimo disso à economia de um pequeno município, né? Sendo várias pessoas, né? Várias propriedades e tal, realmente pode ter um efeito positivo, mais dinheiro circulando no município. Enfim, mais ICMS, né? Mais ISS, que é o Imposto Municipal, né? Sendo ali recolhido, enfim. ICMS também, mas ICMS é imposto estadual, né? Mas isso pode terminar, no fim das contas, revertendo aí para o município de alguma forma. Enfim, para resumir, né, ajudou a incrementar a economia ali do município. Ok, isso pode ser positivo, né? Mas se você coloca isso em contrapartida a todo o dano causado àquelas pessoas, né,
Agora, realmente, essa pessoa, né, abandonou, inclusive, a sua casinha lá na propriedade rural para se livrar até do ruído. Está vivendo na cidade, pelo menos ela se livrou do ruído. Tem um dinheirinho a mais que não teria, né? Não fosse isso. Mas, de toda sorte, né, num certo sentido, é como se as pessoas estivessem, por conta própria, tentando compensar, né, um erro, um equívoco que aconteceu por parte das autoridades ao instalarem aquelas torres naquelas localidades. As pessoas estão meio que, né, sendo induzidas a abandonar ali as suas residências. E isso também acontece com todo mundo, né? Todo mundo quer sair daquela casa, muitas vezes, onde o avô nasceu, o pai, a mãe nasceu, a pessoa nasceu, ela gosta dali, muito embora a cidade, né, o centro urbano ali do município tenha, enfim, maiores atrativos e facilidades, mas a pessoa gosta de viver ali na sua terrinha, na sua casinha. Quer dizer, não quer dizer que todo mundo saiu e saiu feliz e foi levar uma vida melhor, né? E isso, então, compensa o dano ambiental. O prefeito, evidentemente, está olhando mais do ponto de vista ali de quanto é que o município vai aumentar em arrecadação, né? Quanto é que nós vamos crescer, etc. e tal, né? É aquela visão do político. Ele, por certo, mora no perímetro urbano e não tem que aturar, né, toda a barulheira lá dos aerogeradores. Mas, enfim, é preciso considerar todos os fatores, inclusive esse impacto positivo, né, na economia do município. Um tanto estranho, né, que o município não receba royalties, né? A empresa negociou com cada morador individualmente, mas aquele morador, aquela terra, está dentro do município, né? Deve pagar impostos, eu imagino, não seria IPTU, mas o Imposto Territorial Rural, alguma coisa assim, mas enfim. Aquelas terras, né, fazem parte do município. Como é que o município não recebe royalties, não tem direito a uma parte também, né? Estranho, né? Enfim, não faz muito sentido de um ponto de vista aí da lógica dos contratos, etc., né? A cidade, ou comprar casa pronta já e vieram morar na cidade. Como é que o senhor acha que pode resolver esse problema, essa questão das famílias afetadas? Qual que seria a melhor solução? Eu acho que o ideal mesmo seria, sei lá, eles procurarem a justiça, tentar negociar uma área maior com as empresas para poder receber alguma parte e comprar terra mais distante da própria torre, né? Indenização. Exatamente. Ou então, até mesmo construir dentro do próprio terreno dele. Tem gente que tem uma área grande de terra. Então, se você tira sua casa ali de perto, constrói distante, eu acho que vai ajudar bastante. Um dos agricultores que espera uma solução é Simão Salgado. Ele conta que, por causa dos barulhos, teve de abandonar sua propriedade. Nós fomos até lá. Entrei no sítio Balferro em 2008. Era onde a gente vivia com muita tranquilidade, exercendo a agricultura familiar. A minha propriedade, ela era considerada uma propriedade de referência. Com a chegada dos parques eólicos, isso acabou. A gente deixou de receber visitas, a gente deixou de produzir e, ultimamente, agora tive que me afastar da propriedade, porque a mulher teve um problema sério de saúde, entrou numa depressão, um estado de nervo, uma ansiedade. E aí um dia ela olhou para mim e disse: você vai esperar que eu morra para poder me tirar daqui? Aí eu não tive escolha. Isso para mim foi um impacto forte. Eu venho sofrendo muito com isso, porque eu me identificava como agricultor, produtor, trabalhador. O filho de seu Simão resolveu ficar, mas já está mudando. Perceba esse relato desse senhor, né, que, digamos, por conta até da esposa não estar mais suportando, né, teve que abandonar ali a sua propriedade e morar na cidade, etc. e tal. O filho dele permaneceu, mas, enfim, ele tinha uma propriedade que era procurada, enfim, para fins de visita, né, talvez ali turistas, alguma coisa assim, foi mais ou menos o que eu compreendi. E, enfim, e evidentemente perdeu a propriedade, perdeu esse atrativo, né, tá certo? E, de novo, né, com o caso aí da esposa desse senhor, os impactos psicológicos, né, graves realmente sobre as pessoas, né? A sugestão que o prefeito deu, por exemplo, não, se você tiver uma propriedade grande, você pode ir construir a sua residência num outro local da sua propriedade, mas de repente a residência anterior estava justamente no melhor local, mais próximo do rio, de um açude, mais próximo da estrada, enfim. Quer dizer, as próprias pessoas é que vão ter que se virar, né, para mitigar um problema que no fundo não foram elas que criaram, né? E quando as empresas foram instalar esses aerogeradores, por sua vez, não instalaram esses aerogeradores numa parte mais distante, né, da própria propriedade,
a ponto do ruído não incomodar as pessoas. Enfim, é aquela história. Não, já que, né? Já que está, deixa como fica. Enfim, vamos resolver aqui o problema. Agora não há mais o que fazer e tal, né? É por aí, né? E cada um que se vire. Dando de ideia. E por incrível que pareça, se depender da empresa, a gente vai ter que escolher ou viver no sofrimento ou correr. Essa é a situação que a gente está vendo, vivendo. Nessas duas opções aí. O relato aí do senhor, né? Pai daquele senhor que falou primeiro, né? É perfeito o que ele disse. Né? Do ponto de vista da empresa, as pessoas têm duas alternativas. Viver ali no sofrimento, suportar, né? Com todas as consequências tremendas, inclusive para a sua saúde, né? Afetiva, psicológica, emocional, né? Ou então sair, correr, morar na cidade, morar em outro lugar, quer dizer, né? Os incomodados que se retirem, né? Vale essa lógica. O que você está pensando para o futuro, assim? Olha, eu já pensei muito em desistir, em sair da propriedade. O problema é que eu já lutei muito para conseguir o pouco que tenho, e aí uma coisa que vem me segurando é quando eu penso para onde é que eu vou com minhas coisinhas. Porque para mim pegar o que tem e comprar uma propriedadezinha, e para eu tirar o meu sustento? Eu tiro o sustento da roça, da terra, do gado, dos animais. A melhor solução que a gente já propôs para a empresa era tirar os aerogeradores. Os dois parques eólicos de Caetés passaram pelas mãos de várias empresas ao longo dos anos. Hoje eles pertencem às empresas Ecoenergia e AES Brasil. A Ecoenergia afirma que os ruídos estão dentro da norma para o zoneamento da área. Também diz que investiu 25 milhões de reais em melhorias em estrutura e acústica na casa de 129 famílias da região. A empresa AES Brasil, que assumiu o Parque de Sobradinho em novembro de 2022, afirma que está dialogando com a população para encontrar soluções de bem-estar e segurança. A parte final aqui da matéria, né? Enfim, seria preciso verificar até que ponto a empresa disse a verdade, mas segundo a empresa, que atualmente gerencia ali os parques eólicos, o nível de ruído estaria dentro do que é permitido pela legislação. Bom, mas tudo que foi posto aí deixa bastante claro que é um nível de ruído muito elevado, né? Ou seja, a legislação, supondo que a empresa esteja dentro do que a legislação permite, a legislação extremamente permissiva, né? O que não é muito surpresa, porque na hora de elaborar a legislação, né? Que é, muitas vezes os parlamentares envolvidos, né? São, enfim, graciosamente procurados ali pelas empresas, né, que oferecem vantagens, financiam a sua próxima campanha, ou enfim, né, questões outras, né, que talvez seja melhor até a gente não mencionar. Mas enfim, né, a legislação, seja lá por qual razão for, por certo está equivocada, porque é permissiva por demais, a ponto de causar danos. Então o fato da empresa estar dentro do que a lei estabelece, né, não quer dizer que necessariamente ela está fazendo uma coisa boa e correta. Nesse caso, a legislação, visivelmente, é inapropriada, é, enfim, é insuficiente para. Tá certo? Muito obrigado, então, e ficamos por aqui. Está no final, né? Daqui a pouquinho eu vou encerrar aqui. Esse era o nosso react, então, os nossos comentários adicionais a essa importante matéria, né? Que ilustra no que diz respeito ao campo aí das chamadas energias limpas, energia verde, ou como queira ser, né? Nem tudo são flores. Muito pelo contrário.